no ar com o Ver Mais especial direto do Festival de Dança de Joinville. A gente já começa com Dança do Ventre aqui, a Nasla, direto de Cuiabá, aqui pro Festival de Dança de Joinville. Boa tarde, Nasla. Boa tarde. Obrigada pela sua dança aqui pra gente começar o nosso programa de hoje. Me diz uma coisa, é a primeira vez aqui no festival? Não, essa é a minha sétima vez que eu venho. Dessa vez você veio para os palcos abertos, né? Para as apresentações, mas você já veio para competir também, né? Já sim. 2015 e 2016. Tá, e Dança do Ventre, a primeira vez ou as outras vezes também foi nesse mesmo gênero? Não, foi Dança do Ventre mesmo. Dança do Ventre, esse é o teu forte aí? É, também. Me diz uma coisa, eu fiquei sabendo, o pessoal estava aqui me contando, que vocês vieram de Cuiabá, em 10 pessoas aqui para Joinville, alugaram uma casa, é isso mesmo? Vocês vieram para ficar aqui durante todo o festival, vivenciar isso aqui. O que que para vocês, que vem lá de longe, né, daquele calor, vem passar um friozinho aqui no sul também, o que que isso representa na vida de vocês bailarinas? Olha, o Festival de Dança de Joinville é bem renomeado, né? Acho que é sonho de qualquer bailarina estar pisando nos palcos daqui. E quando a gente soube da notícia, a gente ficou muito feliz, porque como eu sou do corpo Livre, né? Companhia de Dança, que é a escola que eu faço parte, ela não tem nenhum ano ainda, né? É bem novinha, eles estavam me contando ali. É muito nova. Então a gente ficou muito feliz de saber que a gente tinha passado. Vocês inscreveram 3 coreografias e 2 vieram já esse ano para o Festival de Dança, né? Isso. E parabéns, arrasou aqui na abertura do nosso programa, Nasla, da Companhia, Corpo Livre e Companhia de Dança, né? Muito obrigada, que vocês voltem sempre aqui, viu? Obrigada. Galera, eu vou dar uma espiadinha aqui do lado agora. Vamos dar uma mostradinha aqui nessa galera de branco, Thiago, nesses bailarinos que estão aqui do lado ensaiando, porque daqui a pouquinho essa galera vem se apresentar ao vivo aqui também, da Companhia de Dança Adriana Safi, gente. Uma coreografia do Marco Silva, que foi melhor coreógrafo, mas melhor bailarino no ano passado, aqui no Festival de Dança de Joinville. Mas é só pra dar um gostinho pra vocês, hein? Não é pra mostrar a coreografia inteira ainda não, viu, Thiago? Vamos voltar aqui pro nosso bate-papo, então, no nosso estúdio do Ver Mais ao vivo, direto do Festival de Dança de Joinville. Estou aqui, gente, com essa fisioterapeuta aqui do meu lado. Boa tarde pra você, Najara. Boa tarde, Maria. Tudo bem? Tudo bom, e você? Tudo certo. Najara, vem cá. A Najara é fisioterapeuta e ela veio aqui pra gente bater um papinho sobre os benefícios da dança pro corpo. Najara, quando a gente olha de longe, assim, aqui no Festival de Dança, andando pelo hall dos bailarinos, a gente já consegue ver de longe quem é um bailarino, né? A gente vê ele sempre com a postura retinha, postura ereta, né? O corpo esguio. Mas é claro que a dança, ela proporciona muito mais do que isso pra pessoa que pratica a dança, né? Com certeza. A dança, na verdade, é um dos exercícios mais completos que a gente tem. E a dança, ela promove não só um benefício metabólico, desde a parte da circulação sanguínea, que a gente tem uma alteração do batimento cardíaco, então você tem mais oxigenação. E além disso, a gente tem também os benefícios musculares, articulares, porque o corpo, ele não foi feito para ficar parado, não é? E os bailarinos, eles têm essa disciplina que é fenomenal, né? Eles têm muito exercício de fortalecimento muscular, de alongamento. Então, eles conseguem fazer com que o corpo, ele tenha muito mais resistência e uma postura muito mais bonita, né? Digamos assim, porque eles têm essa capacidade de fazer a manutenção corporal. Então, todos os dias eles estão fazendo algum treino, alguma coisa para manter. E aí, acaba que tem todos os benefícios pro dia a dia também. De uma postura, boa postura, né? Porque a gente vê que a postura, ela é muito bonita esteticamente, né? Sim, falando. Com certeza. Mas é muito bonita também pro nosso organismo, né? Ela com faz muito certeza. Bem a boa postura. Em que sentido a gente pode dizer? Hoje em dia, a gente tem uma grande quantidade de pessoas reclamando por lesões musculares, dores crônicas até mesmo. E muitas vezes essas dores se dão por falta de exercício físico. Geralmente é o que acontece. As pessoas não têm força muscular, não têm resistência muscular, não têm a manutenção articular, porque o corpo fica muitas vezes parado, sentado no dia a dia, no trabalho, na escola. Então, não tem muita mobilidade. Os bailarinos já têm isso. Eles têm bastante movimento, o corpo está sempre em movimento. E aí isso faz com que a manutenção do corpo seja mais assídua, né? Existe, por exemplo, vou te falar, dentro das articulações, a gente tem um líquido chamado líquido sinovial,
que é o que faz a lubrificação das nossas articulações. Quanto mais parado a gente fica, o corpo vai se adaptando, ele produz menos esse líquido. E quanto mais movimento a gente tem, mais ele produz esse líquido. Então a lubrificação ela fica muito mais fina, muito mais tranquila de fazer. E que benefícios isso traz para o nosso corpo? No sentido da mobilidade, da articulação, tem muito mais mobilidade. Então a gente tem uma amplitude de movimento mais suave, mais tranquila. E conforme a gente para de se movimentar, de fazer exercícios, de fazer fortalecimentos, etc., a gente acaba tendo essa restrição articular, restrição muscular também, porque o músculo ele se adapta. Conforme a gente não movimenta ele, não alonga ele, não fortalece, ele vai restringindo o movimento, ele vai ficando um pouco mais encurtado e aí a gente tem a mobilidade um pouco mais restrita. E aí começam as dores, porque a gente começa a ter sobrecarga de algumas regiões do corpo. É claro que aqui a gente está falando da dança em específico por conta do festival de dança, mas tem alguns outros exercícios, algumas outras práticas que também podem ajudar nessa questão do corpo movimento, da postura mesmo, né? O que a gente pode dizer para o pessoal de casa? Com certeza. Eu sou fã do exercício físico. Eu acho que o exercício físico é primordial na vida de uma pessoa. Todo mundo deveria praticar algum tipo de atividade física para fazer a manutenção corporal, para ter uma postura melhor, para ter um dia a dia mais tranquilo mesmo para o próprio corpo. Mas qualquer atividade física é bem-vinda. A dança, lógico, a gente traz aqui por conta da situação em que a gente está, do festival de dança, mas qualquer atividade física, cada pessoa acho que tem que descobrir qual que é a atividade física que mais traz benefício para si. Não só benefício corporal, mas emocional também, porque o exercício físico ele traz isso, né? Tem toda a liberação hormonal que faz com que a gente tenha bem-estar, que a gente tenha uma sensação melhor. Então, cada pessoa deveria descobrir qual é a atividade física que mais lhe agrada para poder manter essa disciplina. Tá certo, que ótimo, a gente tá aí, uma verdadeira aula de postura e dança pro pessoal aí de casa. Muito obrigada pela sua entrevista, obrigada, viu, Najara? Você.